Johann Strauss II. Nasceu em Viena. Apesar de seu pai ser um compositor mais respeitado da cidade, não queria que seu filho fosse músico, pois não queria concorrência. Mesmo assim, Strauss II fazia aulas de violino em segredo. Após seu horário de trabalho, começou a compor e ficou famoso em toda a Europa, conhecido como Rei da Valsa. Suas obras mais famosas foram Danúbio Azul, A Valsa do Imperador e Contos dos Bosques de Viena.